Thank you.
O teu erro foi achar o que eu sinto por... Thank you.
Magister. Thank you.
A força do Quintuena aqui no palco da Live no Cubico está a ser uma viagem fantástica por toda a cultura angolana, por esta força que vem das terras do Mayombe, e está a ser uma festa muito grande, mais esta edição do Live no Cubico. E assim, tal como os músicos, também são vários os rostos que têm passado por aqui, por este palco, pela Live do Cubico. E para a semana nós vamos ter outro rosto. Vamos ter aqui mais um rosto da Televisão Pública de Angola, que também vai estar a fazer a apresentação da Live no Cubico. Vamos ter a minha querida colega Eda Morgado. Olá, Eda, bem-vinda! Bem-vinda, Dalila. Quer dizer, bem-vinda não. Obrigada pelas boas-vindas, Dalila Prata. É a emoção de estar aqui perto, de ver toda esta manifestação cultural maravilhosa. Lindíssimo, lindíssimo. A energia é totalmente diferente. Estar aqui, poder ver, não é, ao vivo, dançar, entrar nesta magia, neste movimento, é fantástico. E vi que tens aqui um gingado que eu não sabia. Olha, eu tentei, não sou tão boa quanto as meninas aqui do Tunganzola, que nos trouxeram esta força do Quintuena, muito bem dançado, muito bem cantado e interpretado, mas está a ser de facto uma tarde maravilhosa aqui na Live do Cubico. E Eda, vamos então conhecer também quem serão os músicos, vamos anunciar os músicos da próxima edição do Live no Cubico. Antes mesmo de anunciar, deixa-me parabenizar-te pelo lindo trabalho que tens estado a fazer. Estás linda. Olha, tu também. Obrigada, Eda. Bom, a próxima edição da Live no Cubico vai ser dedicada à música gospel, que é, de certa medida, um estilo musical que tem estado a ganhar grande notoriedade por parte do público também, por parte dos músicos que têm estado a aumentar e a desenvolver-se cada vez mais nesta área. E o gosto tem estado também em alta, por isso não podíamos deixar de fora este estilo musical, que aliás não é a primeira vez, é já a segunda edição do It's Gospel aqui na Live no Cubico. E a próxima edição vamos ter músicos conhecidos da nossa praça, e eu passo a citar esta grande parceria que tem feito a TPA e também a Platina Line. Anunciam então a próxima Live no Cubico com os músicos Liot Kasoma. Vamos ter também Gui Destino. Vamos ter ainda Miguel Buila e Simba Reubote. É, de certeza, um quarteto fantástico. Excelente. E que faz toda a diferença.